nas nossas resoluções de questões da escola de aprendizes. De aprendizes não, gente, de especialistas, né? De sargento especialistas da aeronáutica 2018 para 2019. Perfeito? Diz assim a questão. Seja M, N e B, números reais positivos, com B diferente de 1, né? Essa é a função, isso é fundamental para a definição de logaritmos, né? A base precisa ser diferente de 1. Se o log na base B de M é igual a X e se o log na base B de N é igual a y, então o log na base b do produto mn mais o log na base b do quociente m sobre n sobre m é igual a 4 itens. Vamos ver qual deles é o verdadeiro? Vamos lá, gente, olha só, quer ver só? Vamos só lembrar um detalhe, né? Eu tenho um logaritmo, não a base x, não a base qualquer, desde que esse x seja diferente de 1, não é isso, gente? Bom, de um produto, né? O logaritmo de um produto, gente, se transforma numa soma de logaritmos. Ou seja, o logaritmo na base x de a vezes b é igual ao logaritmo da base x de a mais o logaritmo da base y mais a base x na mesma base, né, gente, de b. Perfeito? Então, o produto a vezes b, o logaritmo, vira uma soma de logaritmos, tá bom? E o logaritmo de um quociente, né, vai virar uma diferença de logaritmo. Então, o logaritmo na base x de a sobre b, isso é o logaritmo na base x de a, menos o logaritmo na base x de b. Perfeito? Ainda tem o da potência, né? O da potência se transforma num produto. Então, o logaritmo na base x de a ao cubo, isso é o mesmo que 3 vezes o logaritmo na base x de a. Perfeito? Só para lembrar esse detalhezinho. Então, vamos fazer o nosso problema? O que é que eu tenho aqui? Ele diz que o log na base b de m é x e o log na base b de n é y. Então, já perceba aqui o seguinte. Quem será o log na base b do produto mn? Né? Será justamente quem? Ó, logaritmo na base b de m mais logaritmo na base b de n. Né? E quem será o logaritmo na base b do quociente n sobre m? Será o logaritmo mais, né, mais logaritmo da base b de n menos o logaritmo na base b de m. Eu percebo que eu tenho menos log na base b de m com mais log b na base m. Isso vai desaparecer. Eu vou ficar com log de b na base n mais log na base b, claro, de n. Olha lá. Isso dá quanto? 2 log na base b de n, ou seja, 2y, né? Por que 2y? Lembra que ele falou que o log na base b era y? Então, ficaria, então, a minha resposta 2y. Perfeito? É só uma transformação direta, aplicação direta das propriedades de logaritmos. Resposta certa, então, seria a letra B. Perfeito, gente? É só compreender o seguinte, o logaritmo de um produto se transforma numa soma de logaritmos e o logaritmo de um quociente se transforma numa diferença de logaritmos, perfeito? Na ordem, claro, dada. Tá certo? Então, gente, perfeito? Log, a nossa resposta seria 2 log na base b de n, e isso é o 2y, já que ele nos falou que o log na base b de n era y. O log na base b de m era x, mas nós não usamos esse x, por quê? Não é que nós não usamos, né? Ele, na verdade, desapareceu, olha lá. Log na base b de m menos log na base b de m, ele sumiu, né? Virou zero, desapareceu, ficou apenas o y, tá bom? Nossa resposta é letra B, 2y. Mais uma questão resolvida, quem lhes falou... Professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. São mais de 320 páginas especializadas na matemática do ensino fundamental. Então, você que está concursando, não deixe de conhecer o nosso site. E tem um detalhe fundamental, importantíssimo, o nosso site é 100% gratuito. Perfeito? Então, gente, tá? Você está no portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis. Perfeito? Então, gente... Né? O nosso canal aqui no YouTube são mais de 2.300 videoaulas também gratuitas para você. Então, no nosso canal nós resolvemos várias e várias questões de concurso. Por isso chegamos a essa marca, né, invejável, digamos assim, de 2.300 videoaulas. Fica daqui meu abraço. Se puder dar um like, eu te agradeço. Se puder se inscrever no nosso canal, se puder passear um pouquinho, né, por essas nossas 2.300 videoaulas, vou te agradecer muito. E você sabe que fica livre, né? Ou seja, você pode... estudar pelo nosso canal gratuitamente, sem ônus algum, sem despesa alguma. Perfeito? Obrigado pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula.